dia, mamãe. Tá pronta pro primeiro dia de aula, amor? Tá pronta? Oiê! Oi, amores, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, gente. Tô iniciando esse vídeo aqui porque hoje é o primeiro dia de aula da minha princesa. E eu vou tentar gravar um pouquinho pra vocês, tá bom? Vou colocar agora o sanduíche dela, ó. Que é pra ela tomar café da manhã. Prontinho, já tirei, que ela não gosta muito assado. Vou colocar aqui o suco. Teve gente que já levantou, tá ali tomando café da manhã, carinha de sono. Por enquanto que ela come, eu vou ajeitar a lancheira. Dela levar, né, o lanchinho para a escola. Gente, o sapato que eu comprei pra ela foi esse daqui, ó, escolar preto, né? E daí, dessa vez, eu não comprei aquele de cadarço. Comprei assim, que já facilita, né? Pra gente não se atrasar tanto, né, Jennifer? Vou colocar a lancheira aqui agora. E pronto, a mochila já tá pronta, a lancheira também.
Toda blogueirinha da mamãe. Por que eu não posso colocar? Porque tu falou isso. O que que tem? Pronto, tô pronta. Tá muito mocinha essa menina. Olha só, meu Deus do céu. Que menina linda de mamãe. Já tá pronta para ir para a escola. Tá animada para o primeiro dia de aula? Sim? Tá linda. E aí, vamos lá? Preparado? Ah, um bumerangue. Vamos fazer o bumerangue pro Instagram. E com vocês, o desfile da menina mais linda. Eita! Isso que é animação para o primeiro dia de aula. Gente, mamãe tá emocionada. Mamãe tá emocionada. Meu Deus do céu. Vou chorar. Essa menina tá muito mocinha, gente. Gente, tô aqui, né? Ai, peraí. Meu look. E olha, gente. Eu vou mostrar pra vocês que tá aqui. Ela amou minha bolsa. Vou virar a câmera aqui. Aqui, gente, ela. Admirando minha bolsa. É. E ela amou. Vou voltar a estudar também. A look dela. Não, tô feia. Ai. Cheguei, deixei ela lá na escola e ela tá bem animada, né? Como vocês viram aí, tá ansiosa pra rever os coleguinhas, as tias também. E agora eu vou estar aqui ajeitando a cama, que eu não ajeitei de manhã. Vou drobar os lençóis pra guardar no guarda-roupa. E é isso, gente. Mais tarde eu vou gravar, né? Pra ela contar como é que foi o primeiro dia de aula. Então depois eu vou dar continuação ao vídeo, tá bom? Eternidade depois.
Gente, olha só quem voltou aqui. Conta pra gente como foi o primeiro dia de aula. Oi? Foi muito bom, muito maravilhoso. Eu amei. Hoje, o primeiro dia de aula, eu amei. Foi o melhor de todos. Eu brinquei no pula-pula, desenhei, brinquei de joguinho. Amei, foi muito bom. Eita! E encontrou os coleguinhas do ano passado? Sim, encontrei minhas amigas. Foi muito legal. Muito, muito, muito. Eu amei! Muito bem. E tu contou ao pessoal que é a mesma tia do ano passado, que tu já conhece? Sim, eu já conheço. Ela foi gente, do ano passado, gente. Vai continuar sendo a mesma professora. E também é a mesma professora, meu só mudei de sala. Sim. E é muito isso. Bom. Finaliza o teu vídeo. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, quem for novo. Segue a mamãe no Instagram, nas fotos, no YouTube, no TikTok. E é isso. E um beijo, tchau, tchau.